Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Que galera, hoje a gente tá aqui pra reagir. Eu sei que já passou um tempinho, mas é o rap do Scorpion e Sub-Zero do Mortal Kombat. Rivais, um nerd hits do 7MZ. Mas enfim, antes de mais nada, mano, se inscreve no canal, ativa a notificação pra não perder nada, que é vídeo novo todo dia. E tem um Nerd React sempre às 11h30, né, galera? Além de outros vídeos de manhã e de noite, e às vezes livezinha sempre. Mas eu sempre aviso no cronograma da aba comunidade ou no grupo da Família Nunes. O WhatsApp tá aqui embaixo na descrição, ou na aba comunidade também. Enfim, galera, dado o recadinho, primeiramente, eu amo Get Over Here! Nossa senhora, quantas vezes você não ouviu isso, né? Isso tu gosta do Scorpion ou do... Mano, peraí que eu já me confundi. Você gosta do mais do Scorpion ou do Sub-Zero? Sub-Zero, o Zero Sub. Comenta aqui, mano, qual é o teu favorito? Eu fico mais ou menos, mano. Eu não sei qual que é o meu favorito, mas eu curto o Get Over Here, tá ligado? O Scorpion. Enfim, comenta aí, deixa o teu like, bora legal, né? Bora pra tela de react. Já estamos aqui, tirar a musiquinha. Gente, deixa muito like, se inscreve aí. Lembrando que o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original, beleza? Então valeu, falou e só curte. Será que você podia, por favor, ouvir a gente no Spotify e nas outras plataformas digitais? Eu tô pedindo, link na descrição. Eu tô pedindo. Mano, adoro essa coisinha de pianinho, ó. Cê é louco. Nerd Hits. Existem disputas que começaram há anos atrás. Ó o Lucas é RT. Combates mortais. Enquanto o estiver de pé, nós não vamos parar de lutar. Jamais nós somos rivais. Hanzo do clã Shirai Ryu. Só queria que meu filho não cometesse meus erros. Eu senti o ódio me dominando quando vi os corpos da minha família cobertos de gelo. Eu sei que foi você. Caraca, mano. Pra poder me ficar. E da próxima vez que eu descer o inferno, eu vou te levar. Os linguais são todos traídos. Um dragão, um fogo na sua cara, eu vou cuspir. Eu te busco com as correntes, cê não vai fugir. Vem aqui, get over here. O mundo inferno é quente demais. Pelo que cê fez, eu nunca vou te deixar em paz. Sub-Zero, eu só vou descansar. Cabeça ativa na pontada, minha kunai. Não importa quantas vezes você me mata, eu vou voltar. Caraca, mano, da hora. Será que agora vai ser a parte do Sub-Zero? Gente, deixa muito like, mano. Tá incrível, incrível. Lucas RT manda muito bem, velho. Existem disputas que começaram a... Sua família. Hanzo, você é o tolo que não consegue ver. Manipulação. Foi tudo uma ilusão. Mas agora cê não vai ter perda. Você matou meu irmão. Essa é uma guerra entre ninjas assassinos. E no meu clã existe o título antigo, herdado pelo ninja com sangue mais frio. Me tornei Sub-Zero. Isso é entre eu e você. Incrível, mano. Mano, que da hora. Que nerd hit, gente. Existem disputas que começaram há anos atrás. É fogo contra fogo. Combates mortais.
bates mortais. Enquanto outro estiver de pé, nós não vamos parar de lutar. Jamais nós somos rivais. Mano, que incrível, gente. Isso eu tenho que dizer pra vocês. Que som, mano. Que som, família. Combates mortais, mano. Nerd Hits. Gente, incrível. Olha, nossa senhora. Não tem mais nada pra dizer pra vocês além de que é sensacional. Nossa, eu tô rotando. Dando um feedback muito melhor agora. Gente, o que é aquele pianinho no começo, mano? Arrepiando, tá ligado? A voz do Lucas RT é incrível. A primeira parte que ele fez do Scorpion. E com certeza, mano, combinou demais ele fazer o Scorpion e o Gabriel Rodrigues fazer o Sub-Zero. Mano do céu, ficou muito top. A história ali dos tolos, não sei o que, ficou muito legal. Deu realmente um contraponto, né? Tipo, aquela rixa. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Não esquece de comentar qual o teu favorito, né? O Scorpion ou o Sub-Zero? Vamos ver, mano. Depois eu vou falar quem ganhou, hein? Depois eu vou falar quem ganhou. Então era isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Já comentam outro Nerd React pra vocês verem aqui. Ou vai no meu canal e tem vários lá. Tem vários, todos. Na verdade, todos. Então era isso, gente. Valeu, falou e fui.